Agora você está ao vivo. Vem, vem, ataca o pai. Ó quem tá aí. Então primeiro você chama o pai, pois eu ataco o fraldo que tava fumando rápido já caí. Então você falou mesmo que eu atacar o pai como se fosse um ataque de eu taco uma kunai. Taco uma kunai, ela vai voltar no teu cu, mano. Deu pra entender, é, fazer de amor, né? Deu pra compreender, tu taca kunai, eu vou mandar você pra morrer na funai. Deu pra entender, fudeu, chama teu pai, porque o bagulho é louco, hoje a casa de vocês cai. Funai, fudeu, vai, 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 o que aconteceu? Olha, o Alvi, Rafael, chupa, fica, peleléu, é moleque, ela chucha, meleu. Leva minha vida, vê, Rafael, tá ligado? E eu faço bola para tu, e você dá um lado. Cê é fraco pra cacete, isso é até de Funai. O homem quer ser sensei, eu que sou seu Jedi. A parada é muito louca, aqui você cai na tua cara, nesse nariz canelado de Muay Thai. Tipo microcrocop do hip hop. Meu ritmo é pop e eu sou Hitchcock. Cê me entende, eu sou pesado igual Van Gogh. Você vai tentar ouvir minha rima e fica grog. Só que depois tu sente minha falta igual Hancock. Infelizmente esse filme agora é hardcore. Cê fala de Van Gogh e vai perder a audição. E o drag há muito tempo perdeu, foi intuição. Vai, dá um copinho aí, ó. Tem só 180 pessoas vendo. Vai, sabe, rapaziada, tamo junto, o bagulho é louco. Tô eu aqui com os melhores cristaleiros do Brasil. Já já nós vamos representar o museu, o evento Tanque vs Museu. O bagulho é louco. Dá um papo, Zé. Louco, louco mesmo, hein? Várias rimas aí. Várias rimas, várias freestyles, várias loucuras. Vai, Aulis. É isso. Poucas ideias, muitas freestyles. Gangsta! MC nariz enorme. Então ataque. Demorou. Você falou que é Jedi, mas pra mim tu é força. Tu é Jedi, a casa cai, teu verso é sem força. Eu pra compreender, é, vou te mandar pro espaço. Minha cima é profissional, me tira cabaço. Deu pra entender, se de ver o que é a vida é tão margem. Hoje vocês morrem a margem, não sei. Meu vocabulário é um pouco escasso, eu acho. Caralho, tá nos vídeos mais relevantes do Instagram, velho. Ao vivo, que doido. Posso responder, já tá. Caralho, tem 354 pessoas, mano. Você não sabe rimar, não tem um que você vai fazer aquilo que eu faço. Desculpa, assim. Qual é, mano? Tô chegando aí. Qual é, Cris? Cola. Porque no fim eu sei. Não é sem força, é que eu vou ter que explicar. É diferente, não me esforço para te ganhar. Você sabe, mano, que essa é a condição. Meu rap de podia ser uma condição. Não, que só. Você não. Atacado é louco que vai de baque, volta o dobro. Deu pra compreender? Tu realmente já foi do professor. Mas hoje tu é meu aluno, sem caboclo, sabe? Minha aula é fácil de tu reprovar. Tem gente que vem tentar, poucos vão me acompanhar. Só pra você. Só que a gente vai falar a verdade. Dessa vez você sabe que é com toda a sinceridade. São três professores e na verdade só um aluno. Te dei foi três tacas e tu até perdeu o rumo. Você ganhou o nacional, mas você nunca me venceu. O tempo passa, as coisas acontecem, mas não se esqueceu que todas as vezes que a gente até você ganhou fora do DF, mas dentro do que te quebrou. Você batalhou e nunca me ganhou, você esqueceu. Claro, só batalhou comigo onde você criou, que foi o museu. Mas calma lá, filhão, você me provar em outros picos, tu sabe, eu te dou um chute. Ah, você liga, fica calado, você tá aí, como é que é a dica? Pega esses três, vem sentar na minha pica. Eu não quero saber de nada, chupa. É foda mesmo, no nosso time fizeram a escalação. E o tiro limpa saiu mesmo como campeão. Colocaram no lugar de alguém que vinha pra rimar uma comédia. Sempre ajudar a autoestima a melhorar. Realmente, os retardados, escolhi o treco. Os golpes de luta, olha, desde o Biro tá pouco fácil. Fala o que não se esquece. Isso é incrível. Olha esse nível. É um MC ridículo. Toda vez que apanha, só apela para o título. Também tinha um currículo, falou do nacional. Eu deixei você em
pra não passar assim tão mal. Mas não tem nem problema, minha cena é underground. Quando eu tô nessa etapa, você não sabe. Caralho, de 400 pessoas no mundo. Cala a boca e chama. Olha aqui, olha aqui. Tu não, sabe, né? Só 10 mais você morre no mangue. Você é vice mesmo. Foi apoiar pro título. Só que você é vasco de sangue. Deu pra fazer uma pode batalhar comigo. Sempre vai ser o mito contra a lenda. Então calma lá, filha. Tu pode até não acreditar. Mas não existe como tu me ganhar. Ponto de vista é o que torna rima bela. Mato não é de futebol, é sobre as caravelas. Que vieram realmente só pra coronizar. Tua mente tá vazia, a gente veio povoar. Colocar o teu nome no foda do drag, se nem filme perde a linha. É porque... Acabou o beat, cara, calma. Deixa eu virar. Tinha cara do Drake. Como é que tamo aí na live? Só tem 420, tá no... O vídeo ao vivo mais relevante. Só isso, né? Vídeo só 420. Cara, já caiu o DJ, fudeu. Mas tudo bem. O beat parou e eu voltei. Porque a internet tá fraca. Tá parecendo a gima do Drake. A internet é... Filma tua cara. Filma tua cara pra eu falar pra seguir o melhor beatmaker do mundo. Ali, ó. Siga o Flavinho. De dieta pra vocês. De dieta. Gostosão. Pro dieta mesmo. Caralho. Vai, cabelo. Vai, pode zoar. Pode gastar. Ai, sova de cabelo. Eu sei, mas não te presta. Então, vai tomar no cu, caraca, que eu te detesto. Eu pra comprar que ele é. Eu sei me visto. É, puta que pariu. Outra coisa? Se Jesus não me aprova, nem o corpo que já pensa como acha que ele pensava quando ele nem sequer julgava, simplesmente amava todo mundo que já caminhava. Só que por isso, Jesus... Abaixa o beat aí, abaixa o beat, abaixa o beat no teu celular. Bolado, muito insano, abaixa o beat. Tu é meu aliado, agora eu vi o que eu queria ver, desembolado, muito voo acelerado, sem sentido, tudo bem bolado. Tá certo. Só que o sentido é uma questão de opinião. Não vale a pena eu dar o meu melhor e por não entender metade da minha razão. É achar que eu que fiquei foi doidão. O que faltou pra você foi um pouco de compreensão. Novos abatidos. Abatidozinho. Escolhendo a batida, abatido. Vai, Daniel. Eu começo em janeiro. Esse aqui é Jesus que tá pra gente. Foi o Alves que trouxe.
Quanta gente aí? Bancada evangélica aí. 409 pessoas. 409, namorou. Estão pedindo pra tu falar sobre... Mentira, não tô pedindo nada. Dá um tema aí, rapaziada. Ih, Dreca, coração. Oi, Daniel, que cara gato. Pera aí, vou voltar pra ele. Ah, meu Deus. Qual é o teu Instagram? Instagram, Daniel, fala. K? KZRL. O nome dele por acaso é Ricão. Ele falou que ia pegar a linha do meu canal. Por que você tá me filmando? Aí é bloco 1, apartamento 907. Quer que eu desça aí? Tu tá no bloco 1 ou tu tá na entrada do condomínio? Dreca! Estão pedindo freestyle gay. Aí, freestyle gay. Freestyle gay. A rola de qualquer pessoa, tá ligado? Vou mostrar. Oh, vai, Dreca. Tô pedindo freestyle gay. Vai, Cid. Eu sou sininho. Freestyle gay eu não faço. Sem caô. O que que eu vou fazer? Um freestyle Cid aí eu já. Nossa. Sai pra lá. Tá... Aê, se liga. Aí, ó. Sabe na voz é o menino Dreca. Olha a rolinha encostando nas costas desse careca. Foda que a verdade vem à tona. A rolinha tá pequeno, quer encostar na rolona. Só que não vai ter como, então é bom se afastar. Chama o Alves, é o nível. Mostra o pinto, tá? Que é isso? Mostra o pinto. A pessoa falou que. Cabe não, a câmera do celular é pequena. Mano, tem 450 pessoas vendo isso. Mostra o pinto, né? Vai ficar de miserinha? É isso, rapaziada. Dá um recado aí, Tó. Dá um recado. Aí hoje tem que ver esses museus, embora eu colar tudo. Chega aí, ó. Daniel tá desesperado, desesperado, ó. Desesperado. Tá não. Alves, pra gente encerrar, tem 460 pessoas vendo isso, velho. Dá um salve aí, dá uma encerrada nisso aí, pelo amor de Deus. Olha a falta do que estamos fazendo agora. Dreca foi para o quarto, assim, foi tomar um banho, eu acho. Estamos aí, hein? Hoje vai ter tanque vs museu, vai ser da hora. Graças a Deus. Hoje tá complicado. Valeu, rapaziada. Fé pra vocês. Valeu, geral.